Fala aí, galera que gosta de macrofotografia. Hoje eu vou estar mostrando para vocês o material que eu uso para fazer macrofotografias, tá? E uma adaptação que eu descobri hoje, que eu fiz com duas lentes macro e deu muito certo. Eu gostei muito do resultado. Inclusive, eu vou estar colocando no final do vídeo o resultado do antes e depois dessa adaptação, tá bom? Atualmente eu utilizo essa Nikon D3200 com uma lente 1.8 aqui, com essa Hynox, ela é uma M250. É só apertar e colocar na ponta da lente assim e soltar, beleza? Aí atualmente eu utilizo um flash externo, um rebatedor aqui para macro, tá? Coloco aqui e assim que eu faço a maioria das fotos que estão no meu Instagram e no meu Facebook. Ok, beleza? Aí, recente agora, eu comprei essa Canon com uma lente 24-105 e a abertura dela é uma 3.5. E aqui na ponta é uma 77 mm. Aí, junto com ela, eu comprei essa lente macro da Opteca 10 vezes de zoom, que é uma 77 mm. Ela dá certinho na ponta dessa lente aqui. Só que, como quem entende de macro sabe que a fotografia macro ela tende a ficar escura por conta da adaptação, eu tive que comprar um flash externo circular. Além de colocar a macro na ponta, eu tenho que colocar o flash externo circular assim e faço a fotografia macro. Não gostei muito do resultado, tá? Não aconselho. O resultado não foi legal. E só que, poxa, eu não vou perder uma lente top dessa. Isso aqui foi uma adaptação que eu já inventei, tá? Esse detalhe vermelho aqui é aqueles adesivos de GoPro. Eu coloquei aqui para poder colocar minha lente Hynox, que eu já usava há muito tempo, aqui na ponta, porque ela tem que ter alguma coisa para ela segurar. Aí eu coloquei esse adesivo. Beleza? Coloquei aqui. Já ficou um negócio bem robusto, bem diferente mesmo. E com esse flash circular veio um monte de anel de adaptação para colocar em várias lentes diferentes. E um desses anel é um anel de 58 mm. E eu peguei uma faca, raspei aqui uma das partes da 58 mm, que era justamente para caber aqui nessa lente macro. Aí foi uma adaptação bem louca mesmo. Eu aperto, olha, encaixou, tá? Encaixou. Como é 58 mm, agora eu consigo encaixar aqui na 1.8 da Nikon com duas lentes agora, tá? Apertou e eu posso estar fazendo macrofotografias agora com ela. E claro, colocando o flash externo e utilizando dessa forma. Gente, o resultado foi impressionante. Impressionante mesmo. Eu gostei muito das fotografias que eu fiz. Eu fiz duas fotografias para demonstrar para vocês. Eu vou colocar aqui no final do vídeo. Uma eu fiz com a ponta do meu dedo indicador virado assim, com a lente normal que eu já usava, e outra com a adaptação das duas juntas. Eu vou colocar até na descrição. E o outro foi de um carapanã. Foi aqui no fundo do quintal rapidinho. Achei num pé de maracujá um carapanã. Tirei primeiro com a lente normal que eu já usava e depois com a adaptação das duas. O resultado foi impressionante. Gostei muito mesmo. Creio que daqui para frente eu vou fazer macrofotografias ainda melhores para mostrar para vocês, tá bom? Falou, galera. Tchau, tchau.